Aí a Pio fazendo uma limpezinha. Graças a Deus, né? Isso aí. Olha, parece um monte de hortaliça, né? Tá. É. Estamos preparando a cerca já. Aquela ponta ali até aqui. Esse morão. Mais o outro. E já vamos colocar o outro ali onde está a cavadeira. Vamos lá. Isso aí. Gente, abriu cortando a grama ali, essa etapa, né? Ela começou lá, agora tá ali, já tá quase deixando no grau. Vamos plantar um milhinho aqui nessa área aqui, até a ponta ali, de preferência, pra gente ver se a terra responde bem, né? Bora lá. Vamos aqui, ó. Vamos continuar a cerca até lá no Embaúba. É, ela começou com etapa. Ela veio lá por baixo, veio capinando, deu a volta aqui por esse lado, cortou aqui. Depois retornou lá em cima, deu a volta. Ali ela começou outra etapa, foi até lá no Goiabeira e tá ali. Agora vai tentar arrancar o toquinho. Então, tá aí. Lá à frente começa a cerca, onde a gente tá arrumando, né? Tá dando uma ajeitada. Bem aqui vai ser a entrada do carro, né? Vindo de lá, aí fica melhor para entrar aqui. Essa vai ser a entrada. Então, e a cerca tá aí, beirando. Do outro lado da cerca fica pra gente fazer um jardinzinho, né? Aqui o Embaúba, vai passar por ali a cerca, o arame, e vamos concluindo aí. Aqui eu fiz uma limpezinha, né? Aqui um pezinho de goiaba, mais o outro ali à beira da cerca, e as outras plantas com as caetês, bananeiras na entrada. Vamos colocar também uma primavera, fica bem bonito.
arame aqui agora. Vamos colocar o arame lá embaixo, na frente, né? Onde a gente colocou o morão. E, né, assentou os morões. Tá tirando aqui a cerca do meio. Aqui no meio tem uma cerca. Aí, passando isso aqui lá pra frente. Depois cercar lá naqueles campos lá. Terminar de cercar lá. Ok? Vamos aí, né? E fazendo um final de semana mais tranquilo, né? No sítio aqui. E bora lá. Levar lá pra baixo. Aí, turma. Desenrolando os arames aqui. Enrolando, né? Enrolando o arame. Então tá aí. Aí, ó. Concluído. A cerca lá embaixo já tá concluída. Aqui fechada até aqui em cima. Vamos fazer a entrada do portão ali, né? Porque aquele outro portão nós temos que tirar. A entrada é muito a contramão. Aí vamos fazer a entrada vindo de lá. A cerca já está concluída. Está concluindo, né? Porque tem que fechar lá em cima ainda, naquele beiral lá. Aí, ali nós plantamos milho, perto daquele toco. É um toco, não é um cupim, é um toco. É o antigo coqueiro. Então, e daí lá em cima nós temos as laranjinhas. Estão florindo, mas tem uma praga ali que está erva de passarinho, então a gente está eliminando elas para poder desenvolver a planta, né? E vamos jogar um pouquinho para cá, esses lixos aqui. Isso aqui não é lixo, né? É orgânico. Então a gente vai jogar ali embaixo, só o necessário, o mais grosso a gente vai queimar. E isso aí, belezinha? A partir da semana que vem a gente volta aí. Tchau, tchau. A Pio. Aí, Pio, pode falar aí. Vai lá. Eu dei uma limpezinha mais ou menos aqui por baixo do pé de laranja. Aí. Tirei umas ervas de passarinho que acaba com os pés de fruta. Tirei alguns, dei uma raspadinha aqui mais ou menos, aí Isso. plantamos o feijão e o milho. Agora é só esperar pela natureza. Aí lá em cima, lá nós plantamos nasce. milho, ó. Nessa parte onde está meu dedo aqui, tem milho. Deus quiser, a semana que vem vai estar, já está no. Já tá granadinho já tem já mudinhas, né? E a gente tá fechando aqui o vídeo da tarde. Já vamos embora, seguindo aqui a estradinha, daqui a pouco. Tomar um café primeiro, não é mesmo? E aqui nós vamos terminar a outra parte para abrir o porteiro ali, ó. Que é essa parte que nós vamos abrir a porteira. Aquela porteira lá não é contramão. Vamos abrir uma outra aqui, vindo de lá. Ok? Vocês vão ver na próxima. Aí até o próximo vídeo aí. Boa tarde para todo mundo. Boa tarde para todos aí. Já quase a noite já. Aqui, ó. Os jacus já estão quase dormindo. E dois Estão tá aparecendo indo aí. embora já. E dois jacus indo embora. Ok. Tchau, tchau. Lá em cima. Belezinha, tudo limpo. Ok? Tchau, tchau.